Agora tá. Duas pessoas, sete visualizações. Será que eu consigo ver quem são essas pessoas? Não. É a Júlia. Boa tarde, Júlia. Esperar chegar um pouquinho mais de gente para começar a live, tá bom, pessoal? Temos três pessoas. Tudo bem, Neiva? Neiva? É Neia, né? Neia Almeida, desculpa. Neia, Júlia, o Céu também está aí presente. Bom, pessoal, nós estamos aqui nessa live, tá? Nesse dia 26, no Céu Peramonero, para comemorar os 467 anos de São Paulo, tá? Hoje nós vamos conhecer um pouquinho da história do café, porque o café foi muito importante para o crescimento da cidade de São Paulo, para o crescimento do Brasil, né? Então, ele vai ter aí uma importância na nossa cultura, na nossa vida econômica e social. Então, nessa live, eu quero contar um pouquinho para vocês sobre a história do café, e nós vamos também aprender, gente, na parte prática, nós vamos aprender a fazer uma fotopintura com uma tinta feita de café, tá? É uma tinta orgânica feita com o pó de café, né? O café serve para beber e também para fazer tinta, né? A fotopintura, ela vai começar lá no século XIX, mais ou menos, e é um processo, né, que foi criado por André Adolfo. Ele criou a fotopintura porque antigamente, quando surgiu a fotografia, as fotos eram preto e branco, né? Então, as pessoas queriam ter a cor na foto, queriam que a foto fosse colorida. Até então, as fotos eram preto e branco, né? O único jeito de ter a cor era contratar um pintor, que foi assim durante toda a história, né? Os pintores eram as pessoas que registravam os momentos, como casamentos, festas, rituais, religiosos, etc. Eram os pintores que faziam isso. Né? Quando surge a fotografia, o pintor ele deixa de ser, mais usado, né? As pessoas deixam de procurar o pintor, porque agora eles têm a fotografia. A fotografia já faz aquilo que o pintor faz, que é reproduzir a realidade. Porém, a fotografia não tinha a cor. Né? Então, um cara ali, ele pensou em pintar a foto, em colorir a foto. Então, ele passou a colorir essas fotos para que as pessoas passem também a valorizar a arte da pintura, né? Então, nós vamos aprender a fazer essa fotopintura, mas antes da gente fazer essa fotopintura, eu quero contar a história do café, tá? E lembrando também, né? Claro que essa nossa fotopintura vai ser uma releitura, tá? Nós não vamos usar
é a tinta, né? Geralmente nas fotopinturas são usadas a tinta óleo, a tinta acrílica, a aquarela. O que nós vamos usar é uma tinta com café. Então nós vamos fazer uma releitura e fazer pinturas como essas aqui, que estão aqui na parede, que vocês estão vendo. Ok? E depois eu vou contar um pouquinho mais sobre isso, né? Sobre a fotopintura. Deixa eu ver quantas pessoas nós temos na live. Nós temos 4 pessoas. Bom, acho que a gente já pode começar a parte teórica, né, da nossa oficina, que é muito importante a gente conhecer, é bem legal, né? Antes de eu começar a falar da parte teórica, né, da parte histórica do café, eu quero lembrar que eu não sou historiador, tá? Tudo que eu vou falar aqui foi fruto de algumas pesquisas, alguns estudos, né? Se você quiser saber um pouco mais a fundo sobre a história do café, eu peço que vocês pesquisem em livros, na internet, né? Porque eu não sou historiador, eu sou um professor de arte, mas eu fiz algumas pesquisas para a gente poder conhecer um pouco sobre o café, sobre esse fruto que transformou a cultura na nossa cidade, né? Da cidade de São Paulo, tá? Deixa eu ver quantas pessoas nós temos. 6. Boa tarde a todos, tá? O pessoal que entrou agora. Eu sou o Wesley Boto. Nós estamos aqui já na nossa oficina em comemoração ao aniversário de São Paulo, tá? Bom, gente, vou começar a contar para vocês um pouco da origem do café, né? O café, ele é milenar, ele vai começar lá, mais ou menos 400 anos antes de Cristo, na Etiópia, né? Vai existir uma lenda que vai contar, claro, isso é uma lenda, que conta-se que um pastor de ovelhas, né, de cabras, ele estava no campo, ali nos montes da Etiópia, e ele percebeu que as suas ovelhas, elas começaram a comer um fruto de uma certa planta. E toda vez que elas comiam esse fruto, né, frutinho vermelho, essas ovelhas ficavam agitadas, ficavam ligadonas. E ele percebendo aquilo, ele achou aquilo meio esquisito, então o que ele fez? Ele decidiu experimentar aquele fruto. Então ele torrou aquele fruto, fez a bebida, que era o café, mas até então ele não sabia que era café, e ele bebeu e ele sentiu mesmo esse efeito de agitação, porque nós sabemos que o café causa isso mesmo, né? Essa energia na gente, né? Então esse pastor decidiu levar esse café até um monge. Né? E contou a história para esse monge, contou que quando as ovelhas comiam esse fruto, elas ficavam agitadas, e o monge achou aquilo bom, porque ele estava procurando alguma coisa que ele pudesse beber, né? Que ele pudesse se alimentar, e que desse energia para ele poder ficar nas noites de vigília, né? Rezando, né? Fazendo as suas noites de orações. Então, o monge decidiu pegar aquelas frutas e fazer o café, né? Tem uma outra versão também que conta que esse mesmo pastor, quando ele levou para o monge essas frutas, o monge achou que aquilo era algo do mal, né? Era algo do tinhoto, de lá de baixo. Então ele pegou aquelas frutas, né, que era o café, e decidiu jogar na fogueira. Só que quando jogou na fogueira, né, aquelas frutas começou a torrar, começou a subir o aroma do café, né? E é uma coisa assim, interessante de dizer, né? Porque muitas pessoas podem, né? Muitas pessoas gostam de café, né? Mas nem todo mundo gosta de café. Só que eu acho que todo mundo gosta do cheiro do café, né? Do aroma do café, que é muito bom. Então imagina, né? Ele jogou aquelas frutas na fogueira, então subiu aquele aroma, né, do café, e ele achou que aquilo era bom para beber, então fez o café, né? E ali foi descoberto o café. Claro, gente, que isso é uma lenda, ok? É uma lenda que eu estou contando, que as pessoas contam para poder explicar o surgimento dessa fruta, né, do café. Mas, realmente, o que eu posso dizer é que o café surgiu na Etiópia, tá? 400 anos depois de Cristo, né? E esse café, essa fruta, ele se espalhou por todo o mundo árabe, né, pela Turquia, pelo Egito, pela Arábia, né, e era uma coisa restrita apenas a esses países, desculpa, era restrito a esses países, né,
Egito, Arábia e Turquia, né? Mas é claro que vai começar a se falar muito dessa bebida, que era saborosa, que tem um aroma gostoso e que dá energia para as pessoas. E essas conversas vão chegar até os ouvidos dos europeus, né? Então, mais ou menos em meados, deixa eu ver as datas aqui, que eu não estou falando errado para vocês, tá? Em meados do século, mais ou menos em 1615, né? Século 17, mais ou menos, o café ele vai chegar na Europa, ali no porto de Veneza, né? Porque Veneza vai ser um porto, né? Nessa época, Veneza vai ser um porto que vai receber mercadorias do mundo inteiro. Então, vai chegar em Veneza as primeiras mudas de café. E ali vai surgir as primeiras plantações de café. E esse café vai se espalhar por toda a Europa. Os europeus vão começar a consumir a bebida, né? Porém, o café ele vai chegar na Europa, só que ele vai sofrer algumas resistências, né? A primeira resistência, né, que ele vai sofrer vai ser da igreja. A igreja não vai querer o café, porque o café vai ser uma bebida de luxo, ligada à burguesia, ligada ao povo intelectual, aos artistas, e a igreja não queria aquilo, porque se a gente for pegar ali a história, a igreja vai estar nesse momento na contra-reforma, né? Ela estava tentando se restabelecer aquele poder que ela tinha na Idade Média, né? Mas aí surgiu o Renascimento, surgiu Martinho Lutero com a Reforma Protestante, a igreja foi começando a perder aquele poder, então ela tenta retomar o poder que ela tinha. Então, tudo aquilo que vinha, que falava contra a igreja, ou que era algo que vinha da burguesia, que vinha dos intelectuais, que eram contra a igreja não gostava. Então, achava que aquilo era algo do mal. Então, o café sofreu a resistência da igreja, né? Uma outra coisa que também aconteceu na Europa foi a resistência dos mercadores, né? Porque naquela época o café estava... deixa eu ver se alguém está perguntando alguma coisa aqui. Naquela época, Adriana, tudo bem? Júnior? Bom, naquela época também estava tendo o comércio do vinho, do queijo, e para esses mercadores o café chegou com algo que ia ser uma concorrência. Então, isso também sofreu essa resistência, tanto da igreja quanto dos mercadores. Porém, o café ele se manteve firme e forte, né? Começou a surgir várias plantações de café na Europa, né? Começou a surgir várias formas de safra, de colheita do café, de torragem. Aí começou a fazer vários modos de fazer esse café. Aí surgiu o café pingado, cappuccino, estou brincando, tá? Mas é mais ou menos isso. Tá? Começou a surgir várias ideias com o café na Europa. Os europeus começaram a consumir, né, esse produto. Né? Mas até então era restrito apenas à burguesia e aos intelectuais. Tá? E como que ele chega no Brasil? Né? Antes de chegar no Brasil, ele vai chegar na América. Né? Pela América, não vai vir aqui para o Brasil. Né? Primeiramente, vai vir na América Central, nas Antilhas, na Guiana Francesa, né, vai chegar com os holandeses. Né? Nesse período, os holandeses estão ali na potência ali na Europa. Né? E com a expansão do Novo Mundo, com as navegações, eles vão vir para a América e vai trazer esse café. Porém, também vai ser uma coisa restrita apenas às Índias Ocidentais, ali, né? As Antilhas, e a Guiana Francesa, vai ser escrita apenas a esses países. É claro que também o café vai subir ali para o norte da América, Estados Unidos, Canadá também vai consumir esse café, mas assim, a América do Sul mesmo não vai ter, né, esse café. Vai ser proibido esse café sair ali na Guiana Francesa, né, por exemplo. Até que tem um homem chamado, deixa eu ver o nome dele, para eu não falar nada errado, tá? Francisco de Melo Palheta, ele é um bandeirante da coroa portuguesa e ele vai trazer as primeiras mudas da planta, do café, para o Brasil. E como que ele vai trazer essas mudas, tá? Ele vai trazer clandestinamente.
né? Porque esse café ele era restrito a esses países, não podia sair. Só que esse Francisco de Melo Palheta, conta-se, né, que ele teve um afé, ele teve um caso com a esposa do governador da Guiana Francesa, né? Ele teve um caso com essa mulher. E essa mulher deu algumas mudas do café de presente para ele, né? E ele aproveitou, né, pegou essas mudas e trouxe para o Brasil e fez a primeira plantação de café no Brasil, né? Que a princípio foi ali no norte do país, em Belém do Pará, né? Foi a primeira plantação de café. Só que ali no Pará o café não rendeu, né? Por condições climáticas, né? Então teve um outro cara chamado Castelo Branco, tá? O nome dele é João Alberto de Castelo Branco, tá? Ele era um desembargador. Ele pegou algumas mudas também desse café que estava sendo plantado em Belém do Pará, e pegou algumas mudas desse café e trouxe para o sul do país, né? O sudeste, desculpa. Trouxe para o sudeste do país. A primeira plantação de café que teve aqui no sudeste foi no Rio de Janeiro, ali no Vale do Paraíba do Sul, no Rio de Janeiro. O Vale do Paraíba do Sul, gente, ele era uma mata atlântica enorme, né? E foi desvastaram a mata, tiraram a mata inteira que tinha ali e fizeram uma plantação de café. Porque a gente estava aí nesse período no Segundo Império, então era Dom Pedro II. E Dom Pedro II, ele era um apaixonado por café. Na verdade, ele era apaixonado pelo dinheiro que o café começou a render para o Brasil. Porque nesse período, quando eles começam a plantar, fazer essa plantação ali no Vale do Paraíba do Sul, no Rio de Janeiro, eles começam a exportar esse café para fora, o Brasil começa a ganhar dinheiro e o Brasil começa a ser conhecido, né? O Brasil entra no mapa do mundo, né? Foi nesse período aí do Segundo Império. E também porque, né, se a gente for pensar, deixa eu ver a data aqui para vocês entenderem melhor. O café vai chegar no Brasil em 1727, ok? Em 1727 vai ter a primeira plantação, depois vão trazer esse café para o Sudeste, vai plantar ali no Rio de Janeiro, a princípio, vai ser o primeiro estado que vai ter essa plantação de café, e o Brasil vai começar a exportar esse café e ganhar muito dinheiro. Só que a gente também tem que pensar em uma coisa, né? Lá na Europa estava acontecendo a Revolução Industrial, né? Ou seja, as coisas estavam começando a correr de uma maneira rápida e as pessoas começaram a perceber que precisavam do café, né? Porque o café dá agitação, o café dá resistência, né? Então, vamos consumir o café. Então, esse café que antes ele era restrito apenas aos burgueses, aos intelectuais, né? Esse café ele passa a se popularizar na Europa, passa a se popularizar também aqui no Brasil e todo mundo começa a consumir o café. Né? E um dos países que mais produz o café é o Brasil. Então, o Brasil começa a ganhar dinheiro com isso. Só que daí, né, eles percebem que só ali no Rio de Janeiro, com as plantações de café, não está rendendo. Então, eles decidem expandir essas plantações. Então, eles vão começar plantações em Minas Gerais, que vai ser chamado Ouro Verde, o ciclo do Ouro Verde, que é o ciclo do café lá em Minas. E aqui em São Paulo vai chegar o café que vai ser o Ouro Negro, né? Então, vou começar a plantar esses cafés aqui em São Paulo. Aí a gente pode pensar também em uma outra coisa, né? A mão de obra, que é aí que começa toda a história do café em São Paulo, né? Que é quando começa a mão de obra. A mão de obra muda, né? Até mais ou menos 1830, 1888, o Brasil era o escravo e o escravo era o café. Ou seja, a mão de obra que trabalhava nessas lavouras era uma mão de obra escrava, né, dos escravizados. Né? Em 1888 surge aquela certa lei, né, a Lei Áurea de Libertação dos Escravos. Né? A gente sabe que realmente não foi bem assim. Né? Então surge a lei Áurea, e os barões do café
não querem mais a mão de obra escrava, porque agora, para eles terem essa mão de obra, eles teriam que pagar. Então, eles não queriam pagar escravos, eles queriam uma mão de obra europeia, né? Então, é o que acontece, né? Nesse período, surge a Lei Áurea, né? Aquela tal libertação dos escravos. Podemos dizer que aí começa aquela desigualdade social, né? Que o povo preto, né, deixa de... né, ele tem aquela liberdade, certa liberdade, porém, eles não têm para onde ir, não têm onde estudar, ninguém quer contratar a mão de obra de um ex-escravo. Então, aí começam a surgir as primeiras favelas, as primeiras comunidades, e começa a desigualdade social do povo preto, começa realmente aí, né? Porque esses barões, por exemplo, não queriam os escravos trabalhar nas suas lavouras, a não ser que fosse como escravos. Se tivesse que pagar, não queriam. Então, eles queriam mão de obra europeia. Então, eles começaram a pedir subsídios para contratar uma mão de obra europeia. Então, eles chamaram, né, começaram a vir da Europa os imigrantes. E quais eram esses imigrantes? Eram os italianos. Então, aí começa toda a transformação da nossa cultura paulista, né, que a gente tem essa mistura italiana, né? Os italianos vêm para São Paulo e começam a trabalhar na terra roxa, né, que na verdade era vermelha, que os italianos eles falavam terra, acho que é terra louça, terra roxa, não sei falar italiano, né, mas significava terra vermelha em italiano, né? Só que aqui a gente ouvia terra roxa, uma coisa assim, e a gente achou que era terra roxa, com o nome de terra roxa aqui em São Paulo, que era uma terra boa para se plantar o café. Então, esses italianos vieram da Europa e começaram a trabalhar nas lavouras de café em São Paulo. Só que eles perceberam que o negócio não era bom. Eles perceberam que eles estavam trabalhando demais, ganhando um pouco. Deixa eu ver, alguém está perguntando alguma coisa. Então, dizendo que está dando microfonia, está ruim o áudio? Não? Tá bom. Bom, voltando, recapitulando, né? Esses italianos vieram, começaram a trabalhar e perceberam que o negócio não era bom, então eles decidiram fugir dessas fazendas de café. Então, muitos desses italianos, desses europeus, imigrantes, que vieram para trabalhar nas lavouras, eles começavam a fugir dessas lavouras e começavam a ir para o centro da cidade, né, para o centro de São Paulo, e ali eles iam montando a sua padaria, o seu restaurante, as suas cafeterias, né, e assim foi começando a surgir, né, essa cultura, né, paulistana, né, que é uma cultura mais europeia que nós temos até, né, porque esses italianos começam a vir para o centro da cidade e começam a criar seus bairros, né, suas comunidades e bairros, como o bairro do Brás, o da Moca, né, o Bixiga. Então, esses italianos saem desses lavouras e vão criar esses bairros e vão criar as suas cafeterias, padarias, etc. Né? Uma outra coisa que o café vai trazer de benefício para a cidade é a ferrovia. Né? Ele vai ser responsável pela primeira ferrovia de São Paulo, né? Que ela vai servir para escoar, né, esse café. E essa ferrovia, conforme ela vai se expandindo por dentro da cidade, ela vai criando bairros, criando comunidades, né? Uma outra coisa também, esses barões do café, eles eram diferentes daqueles barões, né, do ciclo do açúcar, do ciclo do ouro, né? Que eles eram mais, podemos dizer que mais chucros, né? Esses barões do café não, eles eram mais intelectualizados, eles eram mais ligados à vida social e cultural da Europa. Então, isso fez com que eles começassem a transformar a cidade também, a montar, a criar arquitetura, né, os grandes casarões que nós vemos no centro da cidade, os prédios, né, tudo isso eles foram começando a criar, né, as cafeterias, as padarias, esses barões do café, eles começaram a fazer isso aqui, né, em São Paulo, porque isso era o que tinha na Europa, então eles queriam trazer para cá também. Então, aí começa toda a nossa cultura, né? Nossa arquitetura, nossa arte, a nossa vida social, né?
Então, aí dá para a gente ligar, né, a importância do café, né, como o café foi importante para o mundo, para o Brasil, e como ele, quando ele chega aqui em São Paulo, como ele transforma a nossa cultura, faz a nossa cidade ser essa cidade que nós vivemos, né, uma cidade de diversidade, né, uma diversidade cultural, né, que é muito bacana, né. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa para eu poder falar para vocês, se não esqueci nada. Bom, gente, e esse café ele vai ser muito importante, até que ele vai ser representado, ele vai ser eternizado em muitas obras de arte, em muitas músicas, principalmente obras de arte como Cândido Portinari. Ele vai, deixa eu ver aqui se eu consigo mostrar para vocês, o Cândido Portinari, ele vai eternizar o café nas suas pinturas, nas suas telas. Um minutinho, deixa eu ver aqui. Mostrar para vocês uma obra do Cândido Portinari. Não sei se vocês vão conseguir visualizar do vídeo. Se dá para ver. Consegue ver? Está para ver aí? Tá, essa é uma obra do Cândido Portinari, chama-se O Café. A gente percebe que o Cândido Portinari sabia da importância dessa fruta, né, desse grão que transformou a nossa cidade, nosso país. E ele vai fazer várias obras com o mesmo tema, tá? O Lavador de Café, são outras obras do Cândido Portinari. Então, é muito importante, né, para a gente conhecer um pouco da história, conhecer a importância daquilo que a gente toma todo dia, né? A gente tem esse costume de sentar nas cafeterias, na cidade, no final da tarde, tomar um cafezinho, principalmente aqui em São Paulo, né? Se a gente for fora de São Paulo, de maneira, dos lugares, né, a gente percebe que tem cafeterias, que o povo também costuma tomar café, mas não é tanto quanto aqui em São Paulo. Aqui em São Paulo, se a gente for andar, tem uma cafeteria que não está na esquina. A gente tem esse costume europeu, né? Mas é trazido por esses imigrantes que vieram, por esses barões do café, né? Que é bem interessante. Então, gente, bom, é essa a história. Aí agora, gente, eu quero, já que a gente falou tanto sobre o café, tanto sobre a importância, né, desse fruto, agora nós vamos passar para uma parte prática. Nós vamos fazer a fotopintura, tá? Vocês lembram que eu falei que lá na Europa estava acontecendo a Revolução Industrial, que é quando surge a tecnologia, né? Uma das coisas que surge nesse momento, né, que é na virada do século XIX, né, é a fotografia. É claro que a fotografia vai ser um pouquinho antes, né, antes do século XIX, ela vai surgir um pouco antes, mas ali já surge a fotografia, né? Só que a fotografia, ela surge preta e branca, né? E o pessoal queria uma fotografia colorida. Então, surgiu essa ideia de colorir as fotos, né? Aqui no Brasil, vou mostrar para vocês uma... Aqui no Brasil, nós temos bastante fotopintura, tá? Quem já viu alguma foto dessa aqui na casa da avó, do vô, tá? Principalmente o povo nordestino começou a usar essa técnica da fotopintura. Nada mais é que isso aqui, tá vendo? É uma foto, por exemplo, esse daqui. Peraí que tá espelhado. Esse daqui, tá vendo? É uma foto 3x4, né? O colorista, né, que é o cara que faz uma foto pintura, ele não é chamado de pintor, ele é chamado de colorista. Ele vai pegar essa foto 3x4 e vai ampliar através de uma impressora ou de um desenho mesmo que ele faça, e ele vai fazer um retrato desse cara. E vocês percebem que quando ele faz o retrato, ele pode colocar a roupa que ele quer na pessoa. Aqui, esse cara, ele está com uma camisa normal, né? Quando o colorista fez ele, colocou ele com terno e gravata. Entendeu? Então, muitas pessoas gostavam da fotopintura, porque é como se fosse o Photoshop de hoje, só que manualmente. Então, na fotopintura, eu posso, na minha pele, posso colocar joias, né, colocar uma roupa que eu quero ali através de uma foto que eu tenho, né?
Só que assim, a nossa pós-pintura vai ser um pouco diferente, vai ser uma releitura. Nós vamos fazer uma pós-pintura com uma tinta feita de café, ok? E nós não vamos usar uma pessoa para colorir, nós vamos usar. Deixa eu mostrar para vocês. Imagens da cidade de São Paulo, tá? Vocês conhecem essa paisagem aqui? O viaduto Santa Efigênia. Deixa eu ver se tem os outros aqui. MASP. Então, nós vamos colorir algumas fotos da cidade de São Paulo, tá? E onde eu achei essas fotos? Na verdade, essa aqui é uma. Eu coloquei no Google assim. Né? Entrei lá no Google e coloquei imagens da cidade de São Paulo para colorir. E dei várias assim, que é muito legal. Você também pode colocar no Google fotos da cidade de São Paulo. Aí o que você vai fazer? Você vai ter que imprimir, tá? Só que preto e branco, tá? Em baixo contraste. Para imprimir em preto e branco. Né? Depois que você tem impresso a sua foto, você vai fazer a tinta. Eu vou ensinar vocês a fazerem a tinta, que é bem simples, tá? Você vai precisar do pó de café, café solúvel, água e dar assim para vocês verem, tá? Pó de café, água, a cola branca, pincéis, tá? Eu gosto bastante de usar esses pincéis fininhos, tá? Que é pincel para contorno. E, claro, você vai precisar da foto impressa, né? Com baixo contraste, preto e branco, tá? Aí, como que você vai fazer a tinta? Você vai precisar de um recipiente, um copinho assim. Você vai colocar um pouco de café. Aqui eu vou fazer assim, a olho, porque eu já sei mais ou menos a medida. Mas a medida que você vai usar em casa vai ser o seguinte: é uma colher de café. Sabe a colherzinha de café? Que a gente mexe para colocar café. Você vai colocar uma colherzinha, no máximo duas, né? Se você quiser uma tinta mais aguada, mais clarinha, né? Você coloca uma colherzinha só de café. Se quiser uma tinta mais encorpada, você coloca duas, tá bom? Então, uma colher de café. Aí você vai colocar duas colheres de água. Aqui eu não vou usar colher porque eu já sei mais ou menos a medida. Mas aí na sua casa, duas colherzinhas de água. Colherzinha de café, tá? E duas colherzinhas de café de cola, tá? Cola branca. Coloquei um pouquinho mais aqui, mas tudo bem, tá? Dá para fazer. Você vai mexer. Assim, tá? Aí você pode, se você quiser, você pode coar, tá bom? E tirar só a água, né? Só o líquido. Ou você pode usar assim. Eu gosto de usar assim porque fica um pouquinho do pó de café na foto, eu acho que tá bem legal. Aí o que você vai fazer? Então a tinta é assim, tá? É a água, o pó de café e a cola. Mexe tudo, você vai ter a tinta pronta. E agora você vai colorir a sua foto. Aqui assim. E o tom que você vai conseguir essa tinta é o marrom café, tá? Que é uma coisa mais ampla, que lembra bastante as fotos antigas, né? Porque as fotos antigas, né, quando surge a fotografia, elas eram preto e branco ou elas eram nesse tom, né, nesse tom amba, sabe? Meio café. Então é legal você pegar uma foto atual sua, ou até mesmo da cidade, e pintar com essa tinta de café, que parece que você está transformando uma paisagem da cidade em uma foto antiga. É bem bacana. Essa aqui é uma igreja que tem ali no na São Bento. Eu não vou lembrar o nome dessa igreja. Aqui eu estou pintando aqui, tá?
Mas ela fica ali perto do metrô São Bento, perto do viaduto Santa Efigênia, essa igreja. Alguém tem alguma pergunta, alguma dúvida, quer falar alguma coisa? Ninguém tem alguma dúvida? Bom, gente, é assim, você vai colorindo a sua foto. Isso é bem bacana para fazer agora nas férias com as crianças, né? Fazer com o pessoal de casa, né? Aproveitar essa pandemia. Às vezes a gente fica em casa, né? Às vezes tem muita coisa para fazer, aí tem que assistir só a televisão. Por que não, né? Fazer uma tinta de café, imprimir algumas fotos, pegar algumas fotos antigas que você tem, preto e branco, colorir. É muito bacana. As crianças gostam bastante. Como são as pessoas? Estão gostando, pessoal, da live? Tá legal? Alguém tem alguma dúvida, alguma pergunta? Pode falar, tá? Enquanto isso, eu tô colorindo aqui. Vou colocar a musiquinha pra gente não ficar ouvindo nada. Um minutinho. Thank you.
Bom, pessoal, deixa eu baixar um pouquinho aqui. Bom, eu fiz uma pintura bem rápida, tá? Só para mostrar para vocês. Ok, você vai usando o café. Eu gosto de deixar esse pó de café na folha, tá? Mas se você não quiser, você pode coar essa tinta depois que ela é feita, para não ficar os pozinhos, né? Mas esse pó também, ele sai depois que a tinta seca, né? Você vai passar a mão assim e você vai limpar a sua folha e esse pozinho vai sair, vai ficar só a tinta, ok? E assim você vai colorindo, tá? Você vai pegando as suas fotos, pode pegar uma foto sua e vai colorindo com o café, né? Com a tinta feita de café. Ah, que legal, a Adriana falou que de longe parece uma aquarela. É, realmente, né? Uma tinta aquarela, né? O nome dessa tinta que a gente faz seria uma aquarela natural, né? Uma aquarela orgânica. E para você manter o brilho da sua pintura, né? Às vezes você quer deixar uma parte com brilho, é só você não passar tinta. Tá vendo que eu deixei algumas partes em branco, né? Eu mantenho o branco da folha, o branco do papel, que vai dar luminosidade para a minha pintura. Ok? Alguém tem mais alguma dúvida, uma pergunta? A gente já pode começar a encerrar a live. Bom, acho que é isso, né? Ninguém mais tem nenhuma pergunta. Bom, eu vou mostrar para vocês agora essas outras pinturas e a gente já encerra a nossa live, tá bom? Vou pegar elas aqui. Eu fiz um abapuru que eu imprimi. Eu pintei com café. Aqueles estão com durex que eu colhi na parede, tá? O abapuru da Tarsila, a Igreja da Sé, tudo isso foi pintado com a tinta feita com café. Tem uma outra da Igreja da Sé também. Essa aqui está um pouco mais escura. Um quadro do Portinari. O Lavrador de Café também tem. Aqui, bem bacana também, uma fotinho do Banespa. Ok? E essas aqui, pessoal, são... É aquele esquema que eu fiz, né? Eu coloquei no Google, né? Imagens da cidade de São Paulo para colorir. Aí veio assim, é bem bacana, tá? Ou vocês podem usar foto mesmo, né? Colocar fotos da cidade de São Paulo para colorir. Vocês vão imprimir preto e branco em baixo contraste. Ok? Aí vocês vão fazer a tinta e colorir nas casas de vocês, é bem bacana. Aqui a Ana Lídia falou que podemos fazer com os alunos. Exatamente, fazer na sala de aula. É legal que vocês trabalham, né? Além de trabalhar a criatividade, né? A pintura, né? A aquarela, como disse a Adriana. Você também trabalha a história, o contexto histórico, né? Você trabalhar a história do café, você passa por tudo, né? Pela história do Brasil, pela colonização, né? Pela história da cidade. É bem bacana. Então, bom, pessoal, acho que é isso. Nós vamos encerrar nossa live. Quero agradecer a todo mundo que participou até agora. Agradecer ao pessoal do Céu, né? O convite da Juliana, do Céu que me convidou, a biblioteca. E quero agradecer a todos que participaram e dar os parabéns à cidade de São Paulo, né? Que é uma cidade que eu amo bastante. Sou daqui, né? Sou paulista da Gema. Não saio daqui por nada, porque eu gosto muito dessa cidade. Né? A gente sabe que precisa melhorar muitas coisas ainda, né? Mas eu acredito que estamos no caminho. As coisas vão andando e se cada um fizer a sua parte, São Paulo vai ser cada vez melhor. Né? Então, muito obrigado a todos. Né? Como diz aqui a Adriana, gratidão a todos. Muito obrigado e até a próxima live, pessoal. Tchau.